E que brindamos, é como entre grandame, como fez colega, como está em mim, como já explica, como é com ele, como que lhe é caloca, como que lhe é queiga, como entende o jeito, como entende o jorre, como que peste, sem merda, como que está em essa ama. Trajei e brindamos a Alexander Charles. E que me deu complicado em Correa, não me deu silêncio, não me deu nada na conta, não me deu caixa, não me deu silêncio, não me deu complicado em Cruz, não me deu silêncio, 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 não me deu silêncio. Thank you.
Thank you.